Ei, fala galera! Seja muito bem-vindo, me chamo Wagner, tenho o canal Java Consult e Print Consult no Telegram e eu trouxe um assunto bem interessante para todo mundo. Você sabe qual é a diferença de valor e de preço? É o que hoje muitas empresas, muitos empreendedores e muitos profissionais, eles acabam esquecendo ou não entendem a respeito disso. Por quê? Porque se criou muito uma cultura de que as pessoas hoje querem as coisas quase de graça, né, e muito rápido. E o que que acontece? Acontece que muitos, para poder competir, quando não sabem se diferenciar de outra maneira, elas acabam reduzindo seus preços para poder vender. Até que chega outro e vende mais barato ainda e assim sucessivamente. É como se fosse um ilusionista, onde ele tira de dentro de uma caixa, por exemplo, uma pomba. É, todo mundo fica, oh, e dá, bate palma, dá risada, e olha que incrível. Mas chega uma hora que, de tanto repetir aquilo ali, as pessoas começam a cansar daquilo, né? Daqui a pouco chega outro e faz o mesmo número, daqui a pouco ele abre lá a caixa e tira um carro, por exemplo, de dentro da caixa. Aí todo mundo, é um carro, olha que incrível. E assim sucessivamente. Então o que que acontece? Quando você só tem a diferenciação de se diferenciar por causa do preço, vai chegar alguém que vai fazer algo que nem você faz, às vezes até melhor, e assim vai levar o seu cliente para ele. Por isso, pergunte-se, o que que eu tenho de diferente que o meu cliente vem até mim e gosta de comprar de mim? Ou contratar os meus serviços, por exemplo? Ou o meu cliente ele vem comprar por causa de mim ou por causa que o meu produto é barato? Ou o meu serviço? Também pode perguntar, se caso eu deixar de desistir, ou uma empresa deixar de desistir, o meu cliente vai sentir falta do quê? Então esses são assuntos que a gente pode se perguntar honestamente e ver o que que o meu produto tem, ou o meu serviço tem de diferente que as pessoas preferem. Sabendo honestamente responder essas perguntas, você pode realmente chegar a uma conclusão de como que você pode bolar uma estratégia para conseguir se diferenciar ainda mais dos demais. Porque você não quer ser aquele que fica só mais um na prateleira. Você quer ser você, que o cliente vem e diz, eu vou comprar, eu vou fazer o serviço com fulano, e aí o resto é o resto. Ok, galera? Grande abraço! Hey, fala galera! Aí, gostaria de agradecer o Dival aí pela oportunidade. Espero que o pessoal do canal aí tenha tirado bastante proveito, né? Saber como que a gente tem que se valorizar, porque às vezes as pessoas estudam bastante para chegar e ter aquele conhecimento, e alguns às vezes não dão valor porque acham lá na cabeça deles que o preço da pessoa é daquele jeito, né? Agradeço aí, Dival, olha, teu canal show de bola, isso aí tem agregado bastante valor pelo que eu tenho visto aí para muitas pessoas, e espero aí ter contribuído um pouco também para que as pessoas possam ver o valor que é desse tipo de serviço prestado, que não é comumente muitas pessoas que oferecem assim, né, para você visualizar. E também incentivo todo mundo a entrar aí, se registrar como membro do canal para ter umas dicas exclusivas aí que, olha, tá valendo. Tá bom, galera? Grande abraço aí, Dival, um abração, tudo de bom aí, te desejo sucesso.